Bem-vindos aqui a mais uma live. Está mesmo. Para lá. Arô, arô. Olá, olá. Os bandidos está cá, os bandidos está cá. Vamos lá, tal. Os bandidos andam por cá. Tem que ver os. É só rir, é? É só rir. É, muito bem. A malta farta-se de rir. É? Ah, ora. Tem que experimentar isso, essa coisa. Temos aqui um carro para fazer aqui qualquer coisa. Deixar os carros a meio, mas já não sabe o que é fazer, o que não é para fazer. Ora, estás bom, estás bom, estás bom, estás bom, estás lindo. Ora, ainda estou a usar o Streamlabs, estou a usar só o Stream Elements, tudo só do Stream Elements. Eu já não tenho nada do Streamlabs funcionar. E é isso mesmo, é mais leve. Ah, para todos os tipos de câmbio. Ok. Câmbio. Para isto. Já para a gente saber onde é que estão as peças. Faltava uma. Já. Correto. Afirmativo. Outra coisa que eu tenho que arranjar. A imagem está meio amarelada. É, acho que está de origem. Está com a captura. A placa de captura, achas que está amarelada? É. Os reflexos e isso. Está assim, acho que está assim um bocado para o amarelo, sim. Um bocado diferente. Não fales no Windows que já estou com dor de cabeça com. Parece que agora mais estabilizado. Ah. Ora, o que é que eu tenho para fazer nisto tudo? Já nem sei. Montar peças? Talvez seja agora a gente montar peças. Ou então há alguma peça que dê para reparar? Dê para reparar?
7, acho que não. Tá bom. 7. Que aqui. Aí está. Compraria essas coisas. É para aqui, para essa coisa. Esta peça já não tem na lista, inventário aí, lista, esta lista aqui que casquilhos, acho que vou precisar de casquilhos, tá? Vou pôr os que estão aqui mais. É, pois é da placa de captura, porque hoje não sei. Acho que o Aerotruck não estava a fazer isto. Sei. Ver aqui com estes. Com este aqui o Canic 2018. Tá bom. E ah, tem que pôr o casquilho, esquece. Já posso. Ok. Hidratação! Ainda tenho que jantar primeiro, depois é que eu vou fazer hidratação, pá. De herói resgatado, herói, oh herói! Ai, o herói! Oh, mas ainda não carreguei. Fazer isto de novo. Esquilho. Já dá para pôr roda. Okay. Nananana. Aquele lado ali. Frente. Mais. É sempre para o novo. É só. Ah, deixa lá, então. Passa, caixa de direção. Caixa. Caixa de direção,
Está aqui. Ah. Demais. Aqui na lista. Porto. Vou trazer o A, este mesmo. Já se viu o resto das peças. Então, por este. Tá bom. Para do cubo. Agora vamos tirar aquilo para além. Fazer com as peças todas. Muita peça. Braço também. Braço. Peças novas. Tá bom, bom. Os dois. É para comprar. Este aqui. Tarara de braços, braços. Pensar. Era braços. É braço, é braço. Era braço suspenso. Traseira. Este é. Vamos precisar do B. Superior. Tantas peças para trás. Já tem. Dá má coisas, né? Esqueci-me do outro. Já compro. Falta qualquer. Lista. E bora. Aquilo que comprei. Comprei esta peça aqui também. Esta aqui, mas é boa demais para pôr. Isto. Verde. É para a gente ver que é possível. É melhor escrever que é mais fácil. Para que abra. Para. Toda a tradeira.
grande tabarro. Tabarro é. Se calhar alguns tirantes dos outros, mas já viste. Ah, falava aqui um. Zero água. Para amor. Para. Suspensão. Enquanto isso, vamos voltar. Pastilhas de freio. Mais a pince. Ainda a pince com da. Casquilho. Aula traseira. Roda, ok. Compras.
Pela traseira. Ah, lá em cima. Olha, estica, estica, estica-te lá. Vamos esticar, vamos esticar. Peraí. Ah, esticar, está a esticar, está a esticar. Esteve a pôr. Orientadas. Compense. Volto agora aqui à frente. Fecha já. Fecha. Bato. Agora vou precisar aqui deste canto. Esse canto, vou canto. Obrigado, Loro, por estares a seguir o canal. Estava aí, como é que é? Para dar aqui uma mangueta dianteira, vem na lista também. Barra, uma barra. Tudo. Dizer que esteja tudo bem. Ora, vamos lá, então aqui é ao comprar aqui umas pecinhas. Vamos aqui à loja. Tá. Roda, mangueta dianteira de
Esta. Nenhuma. É barra de endereço. Uma coisa que está difícil. Oh. Isso. Estás tentando fazer uma coisa difícil. Ok. Qual é a coisa difícil? Para mover. Três. Difícil, mas consegui. Vivo! Peraí. Dá para pôr aqui a mangueta. Dá para pôr estas. Endereço. Ah, é, para bandir, expandir. As coisas não são fáceis. Há muita coisa que se pode fazer, há muita gente que faz coisas. É difícil engarear a pessoa. É difícil. Tem que haver muito trabalho atrás para engarear. Ah, roda de cu. Tirar aquilo da lista. E voltar a pôr. Outro tirante. Está. Acho que tenho. Agora. Hidrate-se, vou-me hidratar. Espera aí um pouco. Espera aí. Gluc, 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 gluc. Estou hidratado. Muito obrigado, Louro. Muito obrigado. Caramba, já estão aqui, ó. Eu vou precisar mais. Vou precisar de mais, vou precisar mais. Para ir à loja e comprar mais coisa. O carro está a precisar de muita coisa. E é só hidratação, hidratação, hidratação. É só hidratação. Vou ter que beber um ciclo de litro d'água. Embora, ai, há de hidratar. Ora, vamos embora. Tinha poça cheia de água. Agora já tenho ali a peça. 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 Era aquela peça. É, estou variando. Já não há de ser nada. Para cubo da roda. Para cubo da roda. Cobo, não é cobo, é cubo. Vou escrever. A roda da frente. E podia ter comprado logo a coisa da rótula. Pronto. Para aqui, que é isto? Ok. Ah,
Ah. Sei que fazer este carro ainda hoje. Vale. Ventilador, temos que aqui dar com o pau. Pastilhas, acho que. Ah, também temos pastilhas. E tanta pinça que eu tenho. Mais jogos, ó. Euro Truck, American Truck, Farming, tudo um pouco. Tem muita variedade. Jogo também Diesel Brothers. Gosto principalmente de jogos de simulação. Estratégia. Para aqui um regulamento. É, tenho jogado aí vários aí jogos, por exemplo, o Euro Truck, vários mapas. Tenho jogado agora o AA. É, acho interessante. Jogar também com ProMods, seja no American, seja no Euro Truck, Madden com American Canadá, Euro Truck ProMods Europa. Como é que dá isto aqui? Passado. Claramente, menos eu querer por aqui. Não dá. Tirar onde é que está aqui o controle de suspensão. Lá estamos a separar peças. Ok, agora peças. Não tem nada a se perguntar. Ah, não é esse. É. Qual é que é o compressor em si? Não dá para não quero para aquilo lá. Já dá para ver suspensão dianteira. Agora vamos fazer a tão da inteira. Inteira. Está aqui. Mola, a mola. Tampa. Não. Tampa, mola dianteira, não.
Ah, espera aí que eu tenho que montar primeiro o motor, pá. Montar primeiro o motor. Este aqui. A mola inteira. Foxinho. Montar o gajo não dá para pôr. Agora vamos lá pegar nisto. Já dá para pôr. Está montado. Aqui o amortecedor todo novinho em folha. Ora, ainda não comprei aqui o tirante. Já, já comprei. A roda. O outro lado. Volta mais para aqui. É o tirante. Estou a parar. Tanta posso dourar isso aqui mesmo. Lamento, né? Posto a pôr aqui a tampa. Cuidado, pôr a roda. Ok. Acho que a gente pôr. Para mais casquilho. Tem mais. Casquilhos, casquilhos. Casquilho. Quantos falta? É para reparar, é para ter, é pôr novo. Agora, deixa lá ver aqui a ordem de trabalho que já está. Ok, está ok. Câmbio, falta com inteiro. Tá tudo. Acho que o carro está praticamente quase pronto. É só meter as peças todas. Vamos lá, acho que já o carro. Ok.
Motor. Está o motor, que eu desmontei o motor, não sei porquê. Estava que havia uma peça aqui que eu preciso parar, mas não é. Não era preciso. Por aqui. Motor. Vamos para o motor. Oito, ok. Está em perfeitas contas. Este está bom. E as belas. Vamos pôr. As velas e a bobina. Logo a coisa. Ela e bobina. Esqueci-me delas. Era pôr aquela. Aquela não é para pôr. Aquela é boa demais para pôr. Não, não. Ah. Não. Mais qualidade no carro do cliente, não. Elas, acho que ele tinha. Elas não. Feito. Tampa. Já aqui é bot. E o valor que a bomba d'água. Que este é aquele vinha. Veia. Veia.
falta além. É o radio do que é por já, que é para. Pulo. Espero que sim, porque fazia dois. Carro, eu esqueço-me de coisa. Agora, deixa lá ver. Ordem. Ele me deixa finalizar a ordem. Falta um casquilho elástico. O que é que falta? Pô, falta um casquilhos todos. Este aqui. Algum? Ah, falta. Qualquer coisa aqui do radiador, que é a carcaça. Ver. Aqui, vamos dar aqui um contato. Tentar agora, está finalizado. Falta peça nenhuma no carro. Agora falta o casco elástico. Será que está o casco elástico em falta? Filhos. Quilos. Ai, aqui o cachilho que lhe falta aqui. Ok. Mais uma tentativa. Desta que o carro está completo. Finalmente, para o carro. Há máquinas aqui, oficina. Máquina aqui, parece um cobra. Vixe que isto é mod. Mod. Ali. Um. É capaz de trabalhos. Motores. Motores. Aqui fazer a mesma coisa, vou pegar nele então. Tinho também, coitadinho, para estar as peças. As cores. Isto aqui é mau. O que é que este tem? Para transmissão não responde.
Ui, Mytek. Kimitsu. Oba. É um bocado enferrujado, mas deixa de ser uma máquina. Uma barra por baixo e tudo. Tentando ver o carro por baixo. Que coisa de moda é este. O que a gente vê tão. Para. Interessante. Tá ligado? Olha. Tá ligado? Assim um bocado estranho. Tiramos o veio. Dá para a gente ver aqui a transmissão, que está uma coisa linda. Assim. Vou ter que tirar as rodas todas para fora para isto estar. Não consigo tirar a caixa fora. Esta peça. Lado. Roda. Aqui. Queixo. Agora já deve dar para a gente. Caixa não se. Dar. Não. Vou tirar aqui um arranque só. Dá para tirar com o carro em baixo. Tem que tirar o carro. Carro em baixo. É daquele lado. Vou botar o carro outra vez. Aqui a caixa fora. É peça que falta. Está-me variado. Câmbio. Dá para reparar. Reparar, não sei. Está de novo.
Não é motor, é caixa de câmbio. Daquela. Acho que é. Estava a fazer bloco motor e não deve ter apanho. A confirmar. Peça errada. Esta peça é aquela. Uma boa. Parece. Está aqui. Agora está baixa. Fecho outra. Aqui também fecho. Fecho na frente. Está feito. Acho que dá para finalizar. Falta um motor de arranque. Falta um motor de arranque. Esquece sempre qualquer coisa. Esquece sempre qualquer coisa. Agora sim, dá para acabar o trabalho. Tinha acabado, vamos por aqui este. Dia, logo trata dele. Por aí. Ah, muito. Para então aqui. Quando é que é para aqui, mas era hora. Mas eu posso. É fácil, é só tirar os capes e pôr os capes. É coisa. Mas e pose? Agora está feito. Reparar, não tem nada. Inventário.
as peças que eu tenho aqui. Vender. Estado. Vender isto que a gente precisa de dinheiro. Ora, isso vai. Ora. Não. Para o resto é eu vou fazer coisa, não sei. Oh. Vegetal, isto. Up. Vamos abrir. É que sai daqui na rifa. Graças por. Mapa, meu mais garagens,
Caixa meia escapa. Nada para então. Carro para fazer. Queria fazer, se calhar. E pelo lado ali. Ficar aqui. Por. Acelerar. Aqui 14, essas já sei quais são as esta lista primeiro e escapes, onde é que cap por médio. Está finalizado, rápido. Isto aqui tem que estar feito. É mais. Essa outra voz, tudo a acredito, lagarto. Eu vou dar um.
E carpo aqui. Está aqui algum carro aqui já para arranjar, mas vai ficar para a próxima. Amanhã à noite. Entrei por cá. Dois. Despeço-me. Tentar ir a ver. Eu vou dar como terminada aqui a live de hoje. Espero que tudo se corra bem com vocês. Adoro. Ah, então, dar como terminada esta sessão de live. Obrigado por quem cá passou, quem fez aqui uma contribuiçãozinha aqui ao Hiper pelo Louro 1 ter inscrito, não, falo aqui ao canal, salve para ele. Eu então vou passar isto. Tem um raidzinho aqui ao uma pessoa que é o tio Capa. Eu fui o Hyperfly.